Touch me, I like to play. Don't take this shit personal, I'm going like today. You see my name everywhere, I think it's safe to say. Don't come at me wrong, yeah, yeah, before I make this, yeah. O Gordon, eu já ganhei dele, né, em 2015, a gente era faixa marrom, e na realidade eu acredito que isso foi em 2000 ali, foi em 2015, certeza absoluta, foi no Mundial 2015, e o comentário de internet ele acabou me oferecendo o irmão dele, né, me mandou mensagem no privado, né, me desafiando numa luta com o irmão dele. Eu acho que assim, eu não gosto de levar desaforo para casa, então eu aceitei essa luta, né? Então agora na realidade eu não consegui entrar nos Estados Unidos, né? Sim. Por conta da pandemia, então estou só esperando ou eu e o irmão dele vir para o Brasil, ou eu conseguir ir para os Estados Unidos para a gente poder fazer essa luta. E na realidade já estou conversando com o DJ Betts, depois dessa minha vitória, eu gostaria de poder lutar com ele. Logo em sequência, ela tá com o Gordon.